Mano, que isso? Oxi! Que isso? O que a gente tá fazendo aqui? I don't know. Ué, mas então... já que tem praia, vamos pra lá, né? Vamos ver o que tá acontecendo ali. Fala galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal. Eu sou o GS, você já me conhece, pra você que não me conhece, eu sou o GS também, mais conhecido como Gilson Pegadinha. Resolvemos dar um descanso merecido pra gente, hoje é domingo aqui. Provavelmente vocês estão vendo esse vídeo aqui 3, 4 dias depois. E mano, Dabi, Ana e Voltan falaram: GS, por que não a gente ir pra praia, dar uma descansada, ficar tranquilo hoje e tudo mais? Então, decidimos ir pra praia, dar uma descansada, ficar de boa, porque a gente tá precisando. E eu vou tentar mostrar um pouco pra vocês um pouco de tudo aqui hoje, tudo que vai acontecer. Não vai acontecer muita coisa diferente não, eu acho não, mano. Mas só da gente tá aqui, numa folguinha de boa e tal, pra nós é muito bom. Antes que vocês coloquem nos comentários, cadê o restante da galera? Eles foram pra uma festa, então não deu pra eles irem junto com a gente. A gente decidiu também sair junto com o horário que eles iam sair, porém a gente veio pra cá e eles vêm pra lá. A gente saiu de casa acho que 1 hora da manhã, a gente demorou mais ou menos umas 5 horas pra chegar aqui. Eu vim dirigindo esse tempo todo, são umas 6 horas da manhã agora, eu tô com muito sono, então fique com a visão da praia, que agora é a hora do descanso. Mano, tava precisando muito, doido, você é louco. É, isso aqui não é muito normal não, viu? Um carro ali andando, mano, mas ok. E aí? Tudo bem, padrinho? Não vai sair não, viu? Travou? Deu ruim? Ó, oh, desce aí, desce aí, vou te mostrar uma mágica. Gilson Pegadinhas. Qual que é o teu nome mesmo? Felipe. Felipe. Vem cá, vou te ensinar a mágica pra tirar o carro daí rapidão. Vou te ensinar. Pera aí, fica aí mesmo. Vou deixar a câmera gravando aqui. E aí, doidões, galera, voltei aqui agora. Mano, aconteceu muita parada doida aí à tarde. O que aconteceu? Esse cara que vocês viram um pouco atrás, uns minutos atrás desse vídeo aí, mano, eu acabei trolando ele. Ele tava na praia e tal, eu acho que ele tava um pouco... Ele tinha bebido, não sei se ele tinha bebido, mas ele tava bem doidão. E aí cheguei nele, a gente começou a trocar ideia, ficar conversando e tal. Fiz amizade com ele, inclusive. Aí o carro dele ficou preso, igual vocês viram no vídeo. Aí eu falei que sabia uma mágica e tal. Acabei dando uma rasteira nele, mas tipo, foi tudo de brincadeira. Ele levou numa boa, depois ele pegou o nome do canal e tal. Então, trolei o cara, mano. Já tá noite aqui na praia. A gente definitivamente tirou o dia pra descansar. São exatamente 8 da noite já aqui. Eu vou tentar filmar alguma coisinha pra vocês quando eu for pra rua. Nem que seja só a rua, a praia, algo do tipo. A Babi e a Voltan tá dormindo ainda junto com a Ana. Então, mano, eu tô sozinho aqui. É isso, galera. Não esquece de deixar o like nesse vídeo aqui, porque você deixando o like no vídeo me motiva a trazer os vídeos de pegadinha, de trollagem na rua. E, mano, eu não tenho vergonha não. Agora, bora esperar as pessoas acordarem pra dar mais uma saidinha, que amanhã a rotina volta novamente. Ai, galera, definitivamente tá tudo noite já. Aqui a gente tá se filando. E ali na frente, ali, ó, logo após aquela luz ali, ó, fica o mar, mano. Então, não dá pra ver porque tá noite, né? 2 horas depois, as meninas acordaram. Vou mostrar pra vocês que elas estão gravando aqui agora. Estão todas lá, então vou mostrar pra vocês verem, mano. Oi, gente. Vamos, por favor, pra praia agora? Vamos. Faz 3 anos que vocês estão dormindo. Galera, agora é 10 horas da noite. Volta, fecha a porta, tipo assim, ó, rapidão. Aí você faz que é um voto preto fechando a porta, tá ligado? Tipo assim, só fecha a porta rapidão, tá ligado? Não agora, Volta. Tipo, fecha mais devagar, tá ligado? Mais devagar. Tô te trolando, Volta. Então vai, fala assim: eu amo você e quero pra praia. Eu amo você e vamos pra praia. Até que enfim, velho. Finalmente, galera, estamos na rua, depois de 3 dias, né, quase que... Mentira, imagina, tá focando? Aí, agora sim. Agora tá boa. Você concorda comigo, senhor, que tá boa? Eu não sei o que eu vou mostrar pra vocês, então eu vou fazer alguma coisa, conversar com alguém na rua, tentar fazer amizade, tentar trollar alguém. E aí, mano, joga Free Fire? Não joga Free Fire, beleza, então. Ele não joga Free Fire, então bora. É difícil passar, galera. Ó, aquele cara vai deixar passar, será? Será que ele vai deixar passar? Ou ele não vai deixar passar? Ele não deixou passar. Beleza. Esse aqui vai deixar passar, quer ver? Deixou passar, mentira, porque ele passou devagarzinho. Como do lado oposto não vem ninguém, desse lado também não vem ninguém. Sendo assim, declaro marido e mulher. Pode beijar a noite.
Um ano depois, desceu. E o que eu vou tentar fazer nessa noite aqui, mano? Tentar encontrar alguém pra conversar, tentar fazer uma amizade. Eu sei que vocês estão duvidando disso, mas galera, relaxa. É o GS, é o GS. Ouçam o barulho do mar agora. O que aconteceu, Volta? A Volta não quis ir por ali, galera. Eu não sei por quê. Tadinha, tô com dó dela. Tem que... Volta? É Gilson, né? Eu não fiz nada, dona Carolina Volta. Certeza. Vou pra ele pedir perigo. Se vir, eu choro. Se vir, eu choro. Tô falando sério. Não, não pode chorar, não. Você é princesa. Princesa não chora. Olha só, cara bonitão, cara. Doidão demais, ó, o cara aqui. Você quer o Josh Bieber? Ah, pode crer. Beleza, meu camarada. Beleza, mano. Como é que tá? Oh, você pode mandar um salve pra minha amiga aí? Como é que é o nome dela? Voltan. Voltan? É. Salve, Voltan! Voltan, hein? Aí, tamo boa, junto. Tamo junto, vai aqui. Valeu. Galera, brincadeira é tudo isso. Vocês sabem que eu não faço esse tipo de brincadeira. Mas a minha amiga é a Voltan. Você ganhou um salve no vídeo. De quem? De uma pessoa, que depois eu vou te mostrar de quem te deu a foto. Vou ver. Galera, eu zoei e tal, mas tipo, eu não gosto das brincadeiras não, mano. Mó doidão demais, mano. Olha o maluco ali. Você pode mandar salve pro amigo meu? O nome dele é Igor. Um abraço do Hulk, magrelo. Ah, pode crer. O lado mais bom disso, galera, é que os caras aqui são muito gente boa nessa cidade e tal. O Hulk magrelo, mó gente boa. Quem acha que ele vai parar? Nossa, parece que era a cidade faroeste, tá ligado? Nossa, ela está no meio da rua, velho. Falando que a gente é meio vida louca, olha que legal, tem muitas opções de vendas de culinárias, produtos Jack T aqui, ó, perfumes, vendem guitarras, baterias. Galera, aproveitar aqui pra contar uma história pra vocês que aconteceu aí 2 semanas atrás. Um menino me mandou mensagem no Instagram e era um moleque que jogava Free Fire, tinha 12 anos de idade, eu acho. E falou que não podia, eu ia filmar nessa lojinha aqui de trás e tal. Aí cheguei perto pra começar a filmar com a câmera, o cara falou que a gente é estranha. Só porque tava com uma câmera fazendo cara feia pra ele, velho. Nada a ver isso, velho. O que eu falo pra ele? Faz um L, mano. Digidum. Jess, que hora você acha que é agora? Jack Chan quer vingança. Jack Chan quer vingança. Babi vai encostar a mão, se apagar ela tem energia. O quê? Ai, meu Deus. Apagou, hein? Caramba. O que aconteceu aqui com ela ali? Olha ali. A energia dela tá boa. Tá boa? Põe só os dedos. Aí é normal. Agora eu estou com super poder. Sério mesmo? Não, né? Galera, aconteceu um negócio muito estranho aqui agora, que eu não sei nem como explicar pra vocês. Vocês viram que a Babi tava mexendo naquela, tipo, naquela bola de cristal, como fosse uma bola de cristal e tal. Aí o cara tava explicando tudo pra gente, aí ele me passou essa corretinha aqui que espanta os mal, faz energia negativa. E mano, não é que esse negócio realmente funciona. Ele fez um negócio que eu ficaria desequilibrado se eu não estivesse usando. E se eu estivesse usando e fiquei mais agora, não fica desequilibrado, mano. É muito da hora. Com muitas forças agora. Eu posso voar, ninguém pode me ver. Galera, olha o trampo dessa pedra aqui pra ser feita, mano. Ué, você quer falar com... Agora a gente comeu. O que a gente vai fazer agora, galera? A gente comeu um pastel ali, ó. Da hora, doido. Daqui a pouco a gente vai dormir, porque a gente acorda cedinho pra voltar pra casa. E aí, galera, ó, voltei, já tô em casa aqui novamente. Não deu pra filmar muita coisa pra vocês, porque a bateria acabou lá na praia. Não trouxe bateria reserva, não tinha levado o carregador. Infelizmente, então não consegui dar continuidade no vlog, mas cheguei bem. Daqui a pouco a gente vai se preparar pras gravações. A galera tem uma galera que tá dormindo ainda. Olha a bagunça que fizeram aqui, galera, semana aí. Rolou uma baguncinha aqui na casa, pelo jeito. Mas Coringa tá dormindo ainda, Mob tá dormindo. E é isso aqui, mano. Espero que vocês tenham gostado desse vlog aqui, mano. Esse vlog foi feito, tipo, meio que aleatóriozão. Mas essa semana, até o final do ano, vai ter muitos vlogs diferentes aqui no canal. E é isso. Deixa o like, se inscreve aqui no canal. Tamo junto, faz o L. E comenta aqui o que você achou aí, mano. Pode comentar lá, comenta qualquer coisa. Mas comenta nos comentários pra eu saber que vocês, pelo menos, assistem meus vlogs. Tamo junto, valeu. Fiquem com Deus. Fui.